Salve rapaziada, Donari na área. Segundo vídeo falando sobre esteroides. E hoje eu tô aqui com o Pacho. Tô aqui com a doutora Tatiane. Pra gente falar sobre um protocolo que a gente achou aqui na internet, saiu na revista. E acho bem legal a gente falar sobre esse assunto, porque o pessoal sempre pergunta o que, que vocês tomam, como que é um ciclo de um atleta pro, como que faz. E eu vi aqui o ciclo, tenho bastante dúvida, tenho bastante curiosidade, acho que você também. Eu quero perguntar para a doutora várias coisas. Muita coisa. Então o Gui vai colocar o artigo que a gente achou, sobre o artigo que a gente achou aqui. E daí, pro pessoal, se o pessoal quiser pesquisar, o pessoal ir lá ver sobre o que a gente está falando, para a gente não precisar escrever. Então vamos falar sobre da primeira quarta semana. E um outro dia a gente fala sobre as outras semanas. Pode ser, porque senão vai ficar muito longo, né? E deixa a galera esperar, né? Tem bastante coisa de primeira parte. Eu te lembro de todos. De todos. Então vamos lá. Aqui ele começa com 1.000 mg de Sustanon 2 vezes na semana. Aqui ele não estipula se é dia sim, dia não, não estipula quantidade, não estipula nada. A Sustanon, para quem não sabe, é igual a Durateston, a mesma fórmula da Durateston, né? Como que ela é composta? A gente tem propionato de testosterona, fenilpropionato de testosterona, isocaproato de testosterona e decanoato de testosterona. São moléculas que foram construídas para que houvesse uma liberação imediata da testosterona no sangue e uma liberação mais prolongada, tentando sustentar a liberação ali para 15, 21 dias. Essa é uma preparação mix de testosteronas, de ação curta e de ação longa. De ação longa. Eu achei legal que ele dá um relato do porquê do mix. Exatamente. Ele fala de já começar com o propionato pela ação mais rápida, né? E isso que você está falando é muito interessante, Pátio, porque a quem fez essa análise na Muscular Development foi um médico, sim, que é um escritor do Anabolics. Então, ele coloca os esteroides que o Pro está usando e eles justificam por que eu achei muito elegante, digamos assim, do médico explicar até a questão da farmacocinética, que é o tempo de ação da droga no sangue, mostrar que são ésteres de cadeias diferentes, tamanhos diferentes. Essas 1.000 na semana que eu começo com esse mix, vai ter muita diferença esse propionato já no início ou se ele tivesse começado com um cipionato? Tem sim. Geralmente as drogas que são drogas de ação curta, elas são colocadas dentro dos protocolos, dos ciclos, para que o atleta já tenha, nos primeiros dias de um resultado. Quantos dias teria para esse cipionato, no caso? Se fosse um cipionato, começar a fazer efeito, acho que a gente pode colocar, atingir a concentração máxima e o tempo de meia-vida, né? Então, entre 2 dias ele já tem uma Cmax ali que está começando a ser satisfatória e um tempo de meia-vida ali de 7 a 8 dias. Que tempo de meia-vida, galera, é o tempo que a droga leva para que ela caia no nosso sangue em 50%. Então, assim, se você administrou 100 mg, o que vai acontecer? Ela vai levar 7 dias para que de 100 mg ela passe para 50. Então pense, não é que ela acabou, ela saiu de 100 e foi para 50. Então mais 7 dias para ela ir para 25. Então o cipionato é uma droga que tem um tempo de ação mais longo. Então você veria o efeito máximo dela ali em torno dos 5, 6 dias. E nesse caso que tem uma droga de absorção mais rápida? Aí em um dia. Imediato. Para a droga sair completamente, digamos assim, 100 mg de cipionato. Ele caiu para 50 depois de uma semana. Isso. Para ele sair completamente. Em torno de 8 tempos de meia-vida. 8 tempos. Por aí. 6 a 8 tempos de meia-vida. Acho que uma coisa que a galera confunde é que acha que deu a meia-vida, tipo, acabou o efeito. E aí, boa. Tempo de meia-vida não é igual ao tempo de eliminação. Isso que a gente tem que falar. O tempo de eliminação é o somatório de tempos de meia-vida. Então dá T-1, T-2, T-3, vai somando. 50, 50, 25, 25, 12,5, 12,5, 6,20 e vai caindo. Então, sim, levam semanas para que você zere a droga naquele estado original, porque os metabólitos dela têm outro tempo de meia-vida. Então, se você pega um fio de cabelo, você encontra na androlona. Um antidoping, tipo de urina,
daí vai ser um tempo. Exato. O de fio de cabelo muito mais. Muito mais, o de sangue e outro tempo. Eu tinha pensado nisso também. É. Testosterona, estamos ok? Mais alguma coisa? Quer mais alguma coisa? Aqui é uma dura. Ele começa então com esse mix, por causa do propionato, para ter essa ação mais rápida. Exato. Vai ter diferença? Realmente, depois de 4 semanas eu trocar, tipo, por um cipionato ou por um enantato? Depois que ele atinge lá o steady state, que a gente chama, que é o estado de equilíbrio, não vai fazer diferença. Ele pode trabalhar com essa de cadeia longa. Uhum. Não teria. Mas assim, ele vai ter um benefício de trocar esse droga? De poder trazer para o cipionato, por exemplo? Tem um mito nisso tudo. Tipo aquela coisa dos receptores. Exatamente, de fazer o down-regulation ou up-regulation de receptor. Pode, pode. Não tem nada na literatura que comprove que isso realmente aconteça. E quando tem escrito na literatura, são estudos em animais. Não que nós não sejamos, né? Mas eu digo que são estudos em cobaias e não se representa no nosso organismo, né? E principalmente no bodybuilder, porque... Imagina, é outra fisiologia, mas tem sentido de que a droga possa ser trocada nessa função, mas tem um mito muito grande em cima dessas retenções hídricas, que um propionato poderia não estar trazendo e um cipionato que estaria trazendo. Que isso acontece muito, né? Muita gente às vezes muda a testosterona por causa da retenção líquida. Tipo, no final troca e coloca um propionato que retenha. E aí, mas tem um pulo do gato aí também. Porque quando a gente fala de... A gente pode falar dos ésteres, então? Introduzir aqui. Sim. Eu gosto de explicar os ésteres assim. Temos uma Scania. E aí tem a cabine e tem as carroceria. É assim que fala, né? Os vagões ali, carroceria. Então tem uma cabine e tem uma carroceria com 10 espaços para você colocar 10 Honda Fit. Aí você tem uma outra Scania que tem uma cabine e tem um espaço para colocar 4 Honda Fit. Se vem um trem-bala e colide nessa carroceria de 4 carros, o motorista é atingido mais rapidamente do que o motorista de uma Scania com 10 carros ali colocados. As testosteronas, quando elas foram construídas em termos de ésteres, o que acontece? A molécula original, ela é uma molécula, que é a base dela, é uma molécula que sai do sangue muito rápido e se degrada muito rápido no fígado. E o que acontece? A gente colocou vários carbonos pendurados nela para que ela pudesse ter mais tempo de ação e você não precisasse fazer administrações de horas em horas. Uhum. Você pudesse fazer administração semanal, diária, quinzenal, ou até trimestral, bimestral. Só que o que acontece? Quando a gente coloca um éster pendurado numa molécula, aqui está a base da testosterona e aqui estão os acessórios dela, que seriam as cadeias de carbono. Quando você coloca um éster muito comprido, você está colocando, na verdade, menos testosterona. Pega 1 grama de cipionato e 1 grama de propionato. Propionato vem lá da química, que a gente não gostava de classificar, mas são 3 carbonos. É diferente de você ter uma molécula com 3 carbonos pendurados e uma molécula com 8, com 7, com 12. Quando você pesa na balança 1 grama de cipionato e 1 grama de fenilpropionato ou de propionato, não tem a mesma quantidade de testosterona. O éster, como são muitos carbonos, eles pesam na balança mais do que a molécula de testosterona. Então, quando você está administrando um propionato, você está dando mais testosterona para uma pessoa do que quando você está dando, na mesma relação, 1 para 1, cipionato. Isso eu não sabia. Não sabia também? Não sabia. E aí a gente diz assim, por que que o cipionato... Por que o propionato poderia ser uma droga que estaria trazendo mais ginecomastia do que o cipionato, por exemplo? Tem muita gente que acha assim, né? Propionato traz mais gineco do que uma droga de ação longa. É porque você está dando o quê? Mais testosterona. Se tem mais testosterona, aromatiza mais. Aromatiza mais, faz mais gineco. O justo é fazer cálculo de 1 para 1. Seria pegar 1 grama, tira o sal, 1 grama, tira o sal. Porque senão, mas aqui dentro do que ele calculou, aí esse cálculo vai ficar inválido. Você acha que realmente tem essa ligação de ter mais retenção hídrica? Desculpa? Tipo, de um enantato realmente causar mais retenção do que um propionato, vai realmente acontecer isso? Na prática, a gente vê isso, né? Mas farmacologicamente, assim, não. Conversar com alguns amigos farmacêuticos, eles falam isso. Daí a relação que a gente fez uma vez no bate-papo, foi que, como geralmente um enantato é utilizado no off-season e um propionato no pré-contest,
criou-se essa lenda. Perfeito. Isso aí eu não tinha parado para pensar, porque a gente está com a dieta muito Porque não tem um estudo que comprove isso, né? Que uma droga retém mais que a outra, né? Não, nem avaliam essas questões de retenção. Tanto que para o enantato e para o cipionato, a gente está falando de um carbono. Tem gente que diz, ah, o enantato retém menos que o cipionato. Então não. Pode fazer sentido o que você está falando. É, com certeza. Como é uma droga muito mais usada em próxima competição para o prionato, por exemplo, retém menos líquido, é óbvio. Lógico, tá. Mas às vezes não é por causa da droga, é por causa da dieta. Sim. Exato. O ideal seria a gente conseguir pegar o bodybuilder como um elemento de estudos, colocar ele dentro de um laboratório, simular a dieta que ele realmente faz, e, na verdade, ser justos nisso. Então, vamos dar uma dieta de off-season para o cara que está usando propionato. Vamos ver qual é a resposta. Não se faz isso. É, não é interesse. A nossa população, ela é uma população que a gente se acha representativa. A gente acha que todo mundo, né, usa testosterona, treina com esses fins. Não, a gente é minoria. E para a indústria, a nossa amostragem, ela não é representativa, mas está mudando. Eu estudo esteroides há 10 anos. Eu já vejo muita diferença no que se faz e principalmente olha o que a gente está fazendo hoje aqui. Gravando com três pessoas diferentes, uma mulher junto, falando de algo que as pessoas não têm coragem de falar. Ou elas fazem, use assim, ou elas dizem, não usam. Ninguém mostra o porquê não usar ou o porquê usar. Ninguém está ajudando você a raciocinar. É isso que a gente está fazendo. Vamos. Androlona? 600 mil. Propionato androlona. Fenilpropionato. Né, para uma absorção mais rápida, 600 mg dividido 3 vezes na semana. Eu achei o que isso daí? Bom, fenilpropionato e a deca, né, são muito parecidos. São muito parecidos. O fenil é mais rápido. Isso. Nesse caso, vai ter essa diferença de retenção, será? Ah, eu acredito que sim. Por causa da deca durabolim, são tempos de merda muito diferentes, né, muito distintos. Mas também entra naquele caso de você fazer o peso da balança ali, mas na prática, será? Agora me deixar sem dúvida. Na prática, a nandrolona retém muito na mais. Na prática, eu sinto que sim. Mas se fosse pensar na questão do éster, o fenilpropionato 600, de nandrolona quanto que ele estaria usando? De decanoato? 300? Né? Os 300, né? Então sim. E acho que é uma dúvida que muita gente vai ter. A deca realmente ajuda na articulação? Sim. Pelo efeito, pela retenção? Pela retenção. Além de ela são vários os motivos que fazem da deca durabolim aumentar a proteção articular no que diz respeito nas lesões. Eu digo, não é proteger de ter lesão, mas é tratar uma lesão que já aconteceu. Como ela é uma molécula, assim como o hemogenin também. São moléculas que carreiam água para dentro dessa articulação. Essa articulação com água ao seu redor, ela acaba ficando muito mais protegida de danos mecânicos mesmo que a gente está falando. Hidrata muito mais essa, tanto cartilagem quanto tendões, o próprio osso na região. Então, protocolos de cirurgias ortopédicas, a nandrolona é top 1. Ela é usada. E, particularmente, eu acho a nandrolona uma droga muito inteligente. Como se ela fosse uma pessoa, né? Mas é uma droga muito interessante porque ela recupera muitas pessoas de lesão. Diferentemente do estanzolol, que traz o contrário, né? Realmente é o contrário. É o contrário. É uma reclamação de muita gente, né? Você usa estan na articulação. É que ele tem um efeito anticortisol. O estano é muito legal vocês tocarem também nele, porque o estano, ele é anticortisol. Então, por isso que a gente fala que a deca incha, o estano seca. Porque o estano, ele vai atingir lá os efeitos dos receptores tanto de corticosteroides, mineralocorticosteroides, e ele puxa água, que é o contrário da deca. A deca traz água. E o estanozolol, por ter esse efeito anticortisol. As DHT são assim, né? As drogas DHT, geralmente, elas dão um efeito mais seco pro indivíduo. Então, por também ter efeito anticortisol, e ela acaba sendo menos anti-inflamatória, então o estanozolol ele
é mais inflamatório, digamos assim, do que a decadurabolim, protege menos a articulação da inflamação, resseca mais a articulação e também é uma droga que deposita bastante fibra de colágeno nos tendões, e a gente pensa assim, ah, colágeno é legal, mas pensa, se você coloca muito, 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 muito colágeno, esse colágeno dentro da fibra, ela fica muito rígida e ela perde, vai cristalizando e ela perde a elasticidade. Então, para romper, é muito mais difícil, é muito mais fácil. Ferro, né? Porque na reta final, você está com estância, já está todo quebrado, ainda vem e resseca. Aí ele é anticortisol, ele é anti-hidratação, e além disso, ele faz esse efeito de deposição de colágeno. E a Decla foi criada realmente para essa parte articular? Ela foi criada primeiro para a diminuição da perda muscular para pacientes politraumatizados, câncer, igual a hemogenin. Mas também pensando nas características ortopédicas, na restabelecimento de lesões. De politraumas, enfim. Eu tenho um amigo ortopedista e ele pensa tipo, muito diferente do que a gente está acostumado com a maioria dos médicos. Sim. Então ele comentou comigo que o senhorzinho chega no consultório dele tipo de bengalinha, às vezes de cadeira de roda, ele passa uma durotestona, uma Deca, daqui 2 meses ele volta já andando normal. Para esse público, então, a diferença é absurda, né? Um cara que a testo está lá no chinelo, lá embaixo. E aí vem o problema, esse estereótipo que a testosterona tem, esse rótulo negativo, é um medicamento. E assim como outros medicamentos que são criados para tratar doenças, elas foram criadas para fazer isso, para prevenir. A medicina, ela ficou por muito tempo preocupada só em apagar o incêndio, mas não prevenir o incêndio. Não, poxa, vamos evitar que aqui a academia, os bancos, eles incendeiem quando tiver fogo. Então, reveste isso com algum tipo de tecido, é isso que faz, como a creatina para idoso. É um suplemento, falando de nandrolona, de paricreatina, mas é um suplemento interessantíssimo para o idoso. E as testosteronas, mas assim, eu concordo com você, Pátio, que os médicos estão mudando de opinião. Não posso abrir o protocolo por questões éticas, mas no Albert Einstein eu conheço médicos que fazem prescrição de nandrolona para pós-cirurgias e prescrição de nandrolona com GH para recuperação articular. E aí você diz, nossa, não, são médicos, CRM está em dia e tem protocolos, vários estudos para esses fins, há bastante estudo na literatura. Para esse público, a diferença de qualidade de vida que vai trazer para a mudança é absurda, né? Absurdo. O cara está com a testosterona lá embaixo, a recuperação lenta, vai mudar demais. Exatamente. Passamos para a terceira? Vamos. 50 mg de oximetolona 2 vezes ao dia. Eu achei engraçado o jeito que está aqui, né? With breakfast, o café da manhã, pós-treino. De pós-treino. 5 quilos no café da manhã. E ele fala, só que ele fala que é sublingual. Poxa. E aí que... Queria muito conhecer essa formulação. Que é o X da questão. Para caber, né? Para absorver tudo isso. Para absorver. Como é que seria isso sublingual, 50 miligramas? Olha, tem duas questões aí. Drogas que são usadas pela via oral, as testosteronas, né? Que a gente está falando. Então, fármacos pela via oral, elas precisam ser ingeridas longe da refeição. Por quê? Elas são drogas que a gente chama de lipofílicas, eu vou usar o termo correto com vocês. O que é lipofílico? Fílico é amigo, lipo da gordura, então amigo da gordura. Então são drogas que se solubilizam muito facilmente na gordura. A testosterona é um derivado de colesterol, então colesterol é gordura. Quando a gente está se alimentando numa refeição, com certeza vai haver gordura. E o que acontece? Essa droga pode se solubilizar na gordura e lá na absorção intestinal ela passar. E a gente perder parte dessa dose. Então, o que as bulas dos medicamentos trazem para que quando você fizer a utilização desse tipo de drogas testosteronas ou derivadas dela, pela via oral, que se faça longe das refeições, para que a absorção seja maior. Então, no café da manhã, eu não faria. Eu faria antes do café da manhã, pelo menos 30 minutos antes do café. Porque daí ele pode ser no pós-treino. Que eu já vi muita gente falar. Ah, tipo, o Dianabol, o Imogenin vai zoar o estômago. Então tem que tomar com a comida. Não. Então, eu também sempre escutei isso. E é o contrário, então, né? Assim, ele até pode trazer um
desconforto, eu não tô sendo advogada do diabo aqui, assim, dizendo, ah, o que eu falei eu não tô confirmando. Eu digo que, dependendo de como tá a mucosa gástrica, a água vai machucar a mucosa. E, na verdade, é muito difícil de isolar, porque o fisiculturista, ele usa muitas substâncias. A cafeína, ela é muito irritativa para a mucosa gástrica. E os pré-treinos, geralmente, vão bastante todos com muita cafeína. E aí, culpabilizar o Dianabol, é porque pensa, poxa, uma testosterona é muito forte, vai poder zoar meu estômago. Mas não, se você pegar as bulas desses medicamentos, eles são feitos para serem ingeridos longe das refeições. Nesse caso, por exemplo, um pré-treino, ele ingerido em jejum, ele seria mais forte também ou não tem nada a ver? Dependendo do pré-treino, esses abaixo de cafeína, a absorção é melhor. É melhor, sim. Valeu que a gente vê a bate mais estratégia assim do mercado negro aí. O pessoal fala, ah, comecei a tomar o Dianabol para fazer um off, comer mais, mas daí chegou algumas semanas por causa do Dianabol, meu estômago ficou ruim e não consigo comer. Recupou o Dianabol. Daí eles falam assim, não, então quando vai começar com o Dianabol tem que tomar um omeprazol junto, para não estragar o estômago. Aí vende mais um negocinho junto, aí ferra a vitamina B12, aí vem tem que tomar B12 também. Aí tem que tomar B12, vem um kitzinho. Já vai o combo. Vai o combo. Como desgraça, porque já sabe que aquilo vai acontecer. Nós estamos aqui analisando um ciclo, a gente está dizendo farmacologicamente e na prática quais seriam as metodologias mais inteligentes para se fazer. Essas drogas por via oral precisariam estar longe das refeições. Eu estou pensando na potencialização do efeito, né? É isso que eu valeria. O que mais tem aí, Donaire? A quarta, 4i de GH de manhã. 4i de GH pós-treino. Tem que realmente ter esse cuidado, doutora, de estar com o GH em jejum ou longe das refeições? É importante porque o GH ele é uma substância que vai mexer com os níveis de insulina, né? Então você pode estar desenvolvendo uma resistência à insulina por estar aumentando de uma maneira muito rápida esses níveis. Então se você tira das refeições, você tira também o pico de insulina que a refeição traria. Então, como o GH ele compete ali pelo mesmo sítio de ação, então você deixaria as substâncias agirem nos seus momentos. Elas poderiam estar agindo no mesmo momento, mas você coloca elas em momentos separados para que você potencialize a ação de cada uma delas. O que eu vejo, tipo, os treinadores experientes que a gente acompanha, é ter esse cuidado de acordou, faz o GH em jejum. Às vezes um cardio. Um cardio, já poderia encaixar já, o cardio. Então que desce de 30 a 40 minutos para depois fazer a administração da insulina. Isso. Exatamente por causa disso, por ter o mesmo sítio de ação. O mesmo sítio de ação. E acabaria atrapalhando E na verdade não é nem atrapalhar. Você precisa perder a ação, né? Concorrer e acabar. Quanto que seria o tempo de absorção para esse GH acontecer? Então, quando a gente fala de biotecnologia, porque antigamente o GH tinha aquela extração direto do cérebro, enfim, hoje ele já tem um tempo aí de minha vida que pode estar chegando até 30 minutos, dependendo da molécula, mas a gente estava comparando uma substância de 8 minutos para 30 minutos, né? Então você tem um intervalo aí de quase meia hora entre um e outro, então é por isso que se faz, 8 minutos, faz a aplicação do GH e 30 minutos depois a insulina. Aí tem que se alimentar logo em seguida, porque GH, insulina... Tem que comer. Obrigatoriamente tem que comer. E acho que uma coisa que a galera confunde bastante é, tem que ser subcutâneo, tem que ser... A diferença vai ser o tempo de absorção, De um outro. Se você pega a bula do medicamento, tem aplicação subcutânea e intramuscular. A aplicação endovenosa não consta na bula. A célula de gordura ela é menos vascularizada, então mais lenta. Mais vasos, mais vai ser mais rápido. Exatamente. A gente está falando de um atleta pró. Sim. Então, cada detalhe faz muita diferença. A gente vai deixar a matéria ali para o pessoal. Se o pessoal quiser ler, aqui ele explica bem o porquê de cada droga. Assim, ele é bem coerente, né? Eu achei ele coerente. Ele é bem, eu achei legal esses comentários. A única parte que eu estranhei foi a parte do sublingual, que eu achei meio estranho. Pode ser uma composição que eles tenham lá diferente, que a gente não conheça, mas acho muito estranho 50 mg sublingual duas vezes ao dia. E eu pergunto pra vocês,
esse pró, né, da revista, comparado com alguns prós que vocês conhecem. A quantidade das testosteronas bate com o que ele está trazendo? Na verdade, o que eu vejo muito amador fazendo muito pior que isso. Sim. Você não vejo? Eu vejo mais ou menos nessa média, tipo, de bons atletas, mas eu já vi casos assim, de uma pessoa que nem é atleta, que está às vezes muito longe de ser, com doses absurdas. Isso que é mais assim, preocupante. Por muito tempo. Eu já peguei protocolo de 2 gramas de trembolona por semana. E uma pessoa que tinha quantos quilos? 85. É uma coisa bem assustadora. Eu vejo que está mudando um pouco. Sim. Parece que sempre veio. Vão tendo as fases, né? A gente pegou uma fase alguns anos atrás que o pessoal achava que tinha que ter muito suplemento. Aí hoje, agora muita não gente fala, mais. não pode ter nada. Tipo, suplemento, não pode ter BCA, não pode ter glutamina. É, muita não gente pode fala ter adoçante mal. No suplemento. E daí hoje eu vejo muito, tipo, principalmente menino novo, que acha que tipo, o segredo está aqui. O pessoal falando assim, a minha genética sou eu que construo. Na prática, a gente é muito, trabalha aqui exato. Com os caras de genética absurda. A gente sabe eu que não é isso. Não sei quem falou, talvez você lembre, que fala assim, se tirássemos as drogas, os campeões seriam os mesmos. Sim. Né? Os campeões seriam os mesmos. Então, assim, a droga só potencializa o que a gente faz. Né? E o segredo não está na droga. Né? Às vezes, eu vi muito atleta, assim, conhecido meu, que o treinador diminuiu as doses. Sim. E o atleta evoluiu. Ganhou mais massa exatamente. Muscular, ganhou mais qualidade muscular. Então, não é o fato de nem sempre o mais vai fazer você ser melhor. Eu tenho um atleta que eu preparo junto com melhores treinadores do mundo, né? Eu cuido da parte de treino e esse treinador da parte de hormônios e dieta. E ele passa tipo um quinto, um quarto ali do que era. E quando a gente pegou o protocolo dele, a gente se assustou. Assustou de tão pouco, a gente, né? Ah, a gente vai realmente seguir isso, porque é esse cara que está fazendo. Porque senão nem só vai seguir porque é ele que está passando. O atleta evoluiu absurdo, porque o problema estava em outras coisas. E também tem essa questão toda de que as pessoas pensam que os prós, os atletas de maior qualidade, acham que eles são prós por causa disso. Não. E na verdade, talvez fosse assim, ó. Quem mais poderia estar usando é quem menos está usando. Sim. Exato. Né? Não é assim? Esse cara exato. Tem uma genética exatamente. Muito diferenciada. Porque um pouquinho de texto um pouquinho nesse cara já faz diferença. É, acho que a genética boa é o cara que com muito pouco responde muito bem. Isso. Com pouca comida ele cresce. Isso. Não precisa passar fome para secar. E o pouco que ele toma não causa colateral nenhum nele. Perfeito. É, acho que essa é a mas essa hoje é na prática, vocês que estão muito mais próximos, né? Não, hoje a gente, assim, eu vejo hoje uma legião de bons treinadores, o Brasil vem crescendo com bons treinadores, cada vez colocando menos drogas para os atletas, acho que isso é muito positivo. Sim, mudou. Mas vejo também com essa história da internet, a informação muito fácil, muito leigo, se treinando e abusando nas drogas. E daí quando o treinador ou o atleta fala, poxa, eu tô tomando menos que você, ele acha que você tá mentindo. Ele não acredita. Exato. Então assim, já vi protocolo de gente que você olhar e falar assim, nossa, nem parece que treina. E outro atleta profissional quase classificando pro Olímpia e você vê assim, ser praticamente igual. E daí aquele que tá tomando muito, ele pensa assim, se eu tô tomando tudo isso, imagina o que imagina que ele tá quanto o cara toma, né? Uhum. Tipo, o cara pensa, nossa, eu peso 80 quilos, tomam isso, imagina o cara que pesa 130. Faz o cálculo. Exato, e não é assim. O pessoal vê alguma estratégia de algum atleta que se preparou em 8 semanas, 12 semanas, e fez uma estratégia muito radical para aquela competição. Ele conseguiu chegar bem. Uhum. Aí é uma pessoa que nem é atleta, mas ela quer passar o ano inteiro bem, ela, eu vou fazer aquilo ali, porque ó, em 2 semanas ele ficou daquele jeito. Mas o que, que essa pessoa vai fazer depois? Né? Aí a gente vê muito isso, eu vejo muita menina que às vezes pega um campeonato, compulsão alimentar, depois pega uma raiva desse meio da musculação, porque tipo, acho que foi isso que fez mal para ela, mas né, são atleta as estratégias de uma competição radicais, só. Né? Sim, conheço um treinador que conversando assim, depois de muito tempo, assim, depois de ter amadurecido muito o trabalho dele, ele falou para mim, nossa,
Eu acho que eu aposentei muito atleta cedo. Porque ele era muito... E só para o cara se autoavaliar isso, para mim ele já ganhou meu respeito total. De ter humildade de reconhecer. Porque ele fala assim, poxa, eu... Nem era na parte de droga, mas na parte da dieta muito restrita, de ser tudo muito restrito. Então nisso você causa uma compulsão alimentar, você causa tudo. E tudo que é ao extremo, se a pessoa realmente não amar aquilo mesmo que ela faz, ela não vai continuar. Sim, não tem como. Acho que vamos finalizar. Última pergunta sobre o GH. É, tenho visto, acho que isso vai ajudar muita gente. Opa. Caneta de GH de 300 UI. Que claramente a gente vê que é uma caneta de apidra, uma nova rápida que eles estão colocando de GH. É, o pessoal vende como 300 UI de GH. Cabe 300 UI de GH nessa caneta? Olha, eu gostaria que coubesse. Eu estaria rico se pudesse fazer isso. Não tem fisicamente, não tem como você conseguir concentrar tanta unidade num volume tão pequeno. E o que eu tenho visto também, que eles têm colocado T4 dentro das canetas, né? Isso. Pra poder ajudar. Ah, tô secando. Dá algum efeito, né? Claro, vai na farmácia e manipula ou compra. Exato. Uma... O que mais assim. Acontece? É nesses GH de 300 mg que vai esse T4 mesmo. E aí a pessoa acha que tá secando. Eu tive uma vez um atleta, ele queria porque queria comprar GH. Eu falei, você não precisa de usar GH, não é GH que está te faltando. É você fechar a boca, você dar continuidade aos seus treinos, porque não está na hora de você subir ainda. Tinha muita gordura para ser perdida, muita massa para desenvolver. Ele foi lá, pegou o que ele tinha de dinheiro, vendeu o carro e comprou as canetas de GH para não sei quantos meses. Mas aí ele secou, porque tava andando a pé. Começou a andar de bicicleta. Falei, nossa, mas funcionou de GH. Gente, foi verdade. Tá? Ele não tinha mais como se locomover de carro, começou a andar a pé. Secou. Não tinha nem dinheiro pro ônibus. Então, se for para isso. Tá resolvido. Em vez de comprar GH, economiza dinheiro. Exatamente. Bom, acho que vamos fazer um outro vídeo, né? A gente vai. Porque tem a semana, é pra semana 1 a 12. Mas não dá. A gente fez da 1 a 4. Fica pro próximo. Isso. Então é isso. O vídeo ficou longo, mas acho que ficou interessante. Se você ficou até o final desse vídeo, deixa um comentário para fortalecer nosso canal. Queria agradecer o Pacho, queria agradecer a doutora Tatiane. Vamos fazer essa mesa redonda mais vezes. Se você gostou desse vídeo, deixe seu curtir, compartilha. Ajude o nosso canal a crescer. Valeu.